Olá a todos do canal Hot Notícias. E galera, é o seguinte, começando aqui nosso compiladão de notícias, dessa vez vamos falar dos famosos, galera. Já falamos sobre o Big Brother hoje e agora é a vez dos famosos, ok? Então galera, eu peço por gentileza, já se inscreve no canal, você aí mesmo, eu tô olhando pra você, você não se inscreveu ainda, por gentileza, agora sim, muito obrigado. Mas por que, Hot, se inscrever no canal? Por que se separamos? Porque aqui separamos só as melhores notícias dos famosos e do Big Brother. Você não fica perdido por aí tentando achar a boa notícia, tá? E também deixa o seu like. Galera, é o seguinte, olha só o que trazemos nesse videozão aqui pra vocês, tá? Uma notícia arrepiante de Ana Maria Braga. A notícia surpreende, sim. Vocês vão saber já já o que está acontecendo com ela. Que coisa interessante, vocês vão saber já já. E também, galera, vamos falar aqui de um apresentador que perdemos, sim, perdemos um apresentador para esse problema aí que estamos passando no mundo, essa doença que está acontecendo agora, tá? E também, galera, vamos falar sobre Ana Furtado, lembra dela? Claro que sim. E tem muita gente preocupada com ela, ela que teve um problema de saúde, né? Ela teve câncer e tal. Tem muita gente aí preocupado com ela. O que pode acontecer com ela se ela está nesse grupo aí? Vocês vão saber notícias atualizadas de Ana Furtado. Então fica aí, vem com o Hot, que eu vou começar aqui falando de quem, galera? Bom, eu vou falar aqui para vocês, para começar, do apresentador que perdemos. Sim, galera, tivemos aqui uma triste notícia para vocês, tá? Como todos sabemos, essa doença aí, né, que vem sendo rotulada o tempo todo na mídia, está sendo tratada como um dos assuntos mais sérios por bilhões de pessoas pelo mundo, inclusive no nosso querido Brasil. Essa doença, infelizmente, já levou aí mais de 26 mil pessoas no mundo, tá? Sendo que no Brasil são 92, hein? Olha, já é um número muito alto. E, infelizmente, perdemos uma dessas vítimas, foi o nosso querido apresentador, quem não lembra dele, Daniel Azulay, com 72 anos de idade. É, galera, vocês lembram dele? Comenta aqui. O apresentador e artista plástico teve passagem pela Band e também pela TV Cultura. Infelizmente, ele acabou nos deixando nesta sexta-feira, dia 27. De acordo com informações da Fábio Oliveira, que é do jornal O Dia, Daniel Azulay estava internado há mais ou menos aí 2 semanas no CTI da Clínica São Vicente, que fica no Rio de Janeiro. O apresentador estava lutando contra uma leucemia e acabou contraindo essa doença. E o que acontece, pessoal, que infelizmente o Daniel também fazia parte desse grupo de risco e acabou aí nos deixando. Daniel Azulay, para quem não sabe, ficou muito conhecido principalmente para apresentar o programa infantil A Turma do Lambi Lambi. Essa criação foi ao ar em 1975 e ficou 15 anos consecutivos na TV educativa e depois na Band. Se você tem mais idade aí, vocês sabem exatamente a importância que teve o Daniel Azulay na vida das crianças naquela época. É, pessoal, então aqui começamos com essa triste notícia do apresentador que fez parte aí da Band, galera. É bem triste, deixa com a sua mensagem para a família, é o que nos resta fazer agora. E agora, pessoal, mudando de assunto, já já vamos falar aqui de Ana Furtado. Galera, é o seguinte, olha só, Ana Maria Braga, notícia arrepiante, notícia surpreendente. Vem com o Hot, que eu vou esclarecer para vocês agora. Nesta manhã do dia 27, Ana Maria postou uma mensagem em sua rede social. Ela disse o seguinte: cuidado com as amizades, né? Então, assim, para ter feito essa postagem, é que alguma coisa está acontecendo. Lá nos comentários, a Astrid perguntou para a amiga, né, não sair de casa. Na verdade, assim, ela pediu para a amiga não sair de casa. Temos uma cobra solta mandando a gente ir para a rua. Daqui não saio. Fica guardadinha aí, menina, disse, ganhando a resposta de Ana Maria. Alguns fãs da apresentadora aproveitaram para poder manifestar a saudade que tem por ela, né? Mas vejam só o que é interessante de fato nessa história. Olha só que bacana. A Ana Maria, ela retornou Mais Você, como sabemos, no início de março, mas depois teve que sair por conta disso tudo, etc, etc. Mas olha aqui, essa sim é a notícia arrepiante que eu trago para vocês. A versão que estou recebendo
é mais recente, moderna e tem um nome específico, inibidor de checkpoint. Ao invés de estimular o sistema imune diretamente, ela tira os freios do sistema da gente e, com decorrência disso, ele vai atacar as células cancerosas e em células saudáveis do corpo e causar efeitos colaterais, disse. Na sequência, deu uma ótima notícia aos seus fãs. Só fiz um exame e já tive redução de 50% do tumor que foi detectado. Isso mesmo, galera. É ou não é para se arrepiar? Fala para mim. 50% do que foi detectado, ela já teve essa redução. É pouco tempo e tá indo muito bem. A missão é cura. Então, galera, essa é a notícia que eu queria trazer para vocês agora. Incrível, maravilhosa. E 50% agora, daqui a pouco será 100%, eu tenho certeza. Pessoal, comenta aí, manda sua mensagem para ela, porque cada mensagem, eu costumo dizer que o universo conspira, chega lá e ela vai melhorando a cada dia que passa. Força, Ana Maria, tudo vai dar certo e já já você estará aí novamente brilhando na TV Globo de televisão, ok? E agora, pessoal, para finalizar aqui, vamos falar de Ana, mas é outra Ana, Ana Furtado. Galera, olha só, prestem atenção. A Ana Furtado passou por um problema igual da Ana Maria recentemente e ela está curada, felizmente, graças a Deus. Então, assim, tem muita gente preocupada com ela. Como está o estado de saúde dela, se ela faz parte desse grupo, e vamos esclarecer aqui para vocês o que de fato procede nessa história. No dia de hoje, a apresentadora Ana Furtado acabou iniciando o É de Casa, fazendo desabafo sobre a sua própria saúde e sua participação no programa da Rede Globo. Aqui são palavras dela. Muitas pessoas mandaram mensagens para mim e para a nossa central de atendimento, preocupadas com a minha participação ao vivo aqui no É de Casa. Afinal, um dos grupos de risco dessa doença que temos aí agora seriam de pessoas com doenças crônicas. Grupo em que eu não me incluo mais, graças a Deus, disse. Para poder explicar essa situação aos seus telespectadores, ela falou com o oncologista Fernando Maluf. Existe uma pequena parte dos pacientes oncológicos que são realmente grupo de risco. A grande maioria dos pacientes que tiveram diagnóstico de câncer, ou até mesmo alguns que têm, eles não fazem parte do grupo de risco, disse ele. O primeiro grupo são os pacientes que têm neoplasias ou tumores hematológicos. Os mais comuns são os linfomas, leucemias e os mielomas. O segundo grupo são os pacientes que estão fazendo algum tratamento que diminua a imunidade. Quimioterapia é a mais comum delas. O terceiro grupo são os pacientes com a doença muito avançada. Então, galera, o que acontece? Há uma preocupação muito grande em cima dela. E ela deixa bem claro que ela não faz mais parte desse grupo. O que é uma excelente notícia. Da mesma forma como a Ana Maria Braga, se Deus quiser, também daqui a um tempo não será. Aliás, eu espero que esse problema acabe daqui a um tempo e não exista nenhum grupo sequer que possa correr esse tipo de risco. Mas o que acontece, galera, é importante essa informação dela para poder tranquilizar os seus fãs, porque muita gente, mas muita gente mesmo, fica preocupada. E claro, algumas pessoas têm essas informações, outras não têm. O que acontece nesse momento é que existem muitas informações desencontradas sobre o que está acontecendo. Na verdade, assim, as dúvidas estão nas pessoas e para isso é que servem as emissoras, os órgãos aí que estão passando essas informações para poder ajustar tudo e deixar claro o que é certo e o que é errado. E isso seria uma grande dúvida de boa parte das pessoas. Então, Ana Furtado deixou a gente aqui bem tranquilos em relação ao problema que ela passou, que graças a Deus não há mais, tá certo? Galera, é o seguinte, comenta aqui, deixa sua mensagem para ela também. Não custa nada, pessoal. É só escrever algumas palavrinhas positivas que são muito boas, eu tenho certeza. Também manda sua mensagem aqui para a família do Daniel Azulay. Quem lembra dele, hein? Hã? Comenta aí. Eu lembro bem de Daniel Azulay. Realmente foi um personagem marcante na infância de muitas crianças. E Ana Maria Braga, galera, é isso. Ela vem aí lutando, já teve 50% de redução desse problema. É uma excelente notícia que eu trago aqui para vocês. E agora é aguardar
pelo tratamento seguir, né? O tratamento vai seguindo e, se Deus quiser, daqui a pouco esses 50% serão 100%. Eu tenho fé nisso e vocês com certeza absoluta. Comenta aqui.